know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now. That everything is gonna be, is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to. Oi gente, sentei aqui para mostrar para vocês as comprinhas que fizemos ontem à noite nas Americanas. Coisas poucas, simples, mas eu vou compartilhar com vocês. A primeira coisa foi esse shampoo e esse condicionador Dove, que é uma marca que a gente gosta bastante. Esse daqui é o de reconstrução, eu tinha comprado mês passado de nutrição. Eu gosto muito do Dove, deixa o cabelo saber e nasceu. É, compramos também, gente, ó, duas toalhinhas de rosto, essa begezinha assim, e essa, acho que isso aqui é um verde, algum tipo de verde, azul não é. Duas de rosto e compramos três de banho, essa vermelha, esta azul e esta branquinha. E meu esposo pegou três cuequinhas pra ele, ó. Básica, né? E eu peguei, gente, esse conjuntinho de três potes, que ele é muito bom pra colocar queijo mussarela, mortadela, presunto. Aí vem três. E peguei esse potão aqui, ó, rosinha, que é pra colocar pão. Porque a gente compra pão, gente, fica naquela sacola, me dá uma agonia, aquela sacola em cima da mesa. Eu comprei esse daqui, ó, é bem funda, vai caber bastante pão. E a rosinha, achei que linda. Aí comprei ela. Ela tava R$24,90. Isso aqui foi, acho que R$14,90 também. As cuequinhas, acho que foi R$24 cada uma. As toalhas estavam muito baratas, gente. Essas toalhinhas de banho tava R$18. E as de rosto tava R$9,99. Achei o preço bem bom. Então vou botar agora pra lavar, né? Essas coisinhas aqui. Vou lavar os potes. Oi. E é isso, gente. Essas foram as comprinhas que fizemos ontem nas Americanas. Agora a gente vai começar a dar uma organizada aqui nas coisas da casa. Eu quero agora também lá na frente mostrar pra vocês umas coisas que chegou de material. E, gente, ontem eu e meu esposo, a gente sofreu pra gente peneirar um monte de areia que tava assim, espalhada pelo quintal da casa. E como eu expliquei pra vocês nos outros vídeos, a gente tá sem material porque os armazéns não estão vindo pra cá pra entregar por conta que a chuva acabou com o caminho. Então tá muito esburacado. E o outro caminho que é calçado tem uma subida e o caminhão não consegue subir essa subida. Por quê? Por causa do peso, porque o caminhão é muito grande também, né? Então eu pensei aqui, né? Eu digo, meu Deus, nesse quintal aqui deve ter muita areia. Né, porque a gente comprou muita areia. Então, gente, a gente começou a escavacar. Mas a gente tirou tanta da areia. Eu tô com os braços doídos, porque além da gente tirar areia, como eu tava misturada com brita, a gente teve que peneirar. Eu e meu esposo. Aquele negócio assim, ó, aquelas peneiras. Menina, tô com isso aqui nos meus braços, tudo doído. Vou mostrar agora pra vocês a areia que a gente peneirou. Ainda ficou um tanto ainda, porque não aguentamos mais. E meu esposo tinha chegado do trabalho, tava bem cansado. Mas eu vou mostrar pra vocês também outras coisas que comprou. E vou mostrar pra vocês outras coisas que comprou bem antes da acontecer a chuva. Meu esposo conseguiu pagar um frete pra trazer. Então vou compartilhar agora com vocês. Bora lá. Não esquece, amiga, do like. Se inscreve aqui no canal se ainda não é inscrito. Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. E também compartilha com seus amigos, tá?
Mas bora lá. O dia hoje, a gente tá de sol. Tá bem lindo o dia hoje. E olha essa minha planta, gente, como tá linda. Ela é uma suculenta. Ela tá muito linda. Eu já tô aqui de olho que eu acho que aqui vai abrir uma florzinha aqui nessa pontinha. Tá um botãozinho, acho que vai abrir uma florzinha. Tá lindo demais. As calachões já tá murchando as florzinhas. Essa daqui eu já tirei, porque murchou tudo. Vou tirar daquela ali. Da branquinha eu já tirei também algumas. Ficou uma aqui. Essa daqui morreu, gente, apodreceu. Ó. Essa daqui tá aqui assim. Essa suculenta, ó, tá se esticando toda, que ela tá procurando sol, bichinha. Vou colocar ela um pouco no sol. Aqui só tem essas duas botãozinhas aqui, ó. Uma delas morreu. E aqui tem essa daqui também, que tá bem bonita. Ó, gente, o que chegou por aqui, ó, foi essas telhas aqui, que é pra fazer a coberta da minha área de serviço. Ela é bem largona, ó. Grande. E tem mais uma aqui, ó, que tá encostada aqui, que não coube ali. Vou colocar junto com as outras. Ó, gente, a gente escavacou isso aqui tudo. Ainda tem esse moinho aqui, ó, que é pra gente peneirar, que tá com brita. Essa aqui foi as britas que a gente tirou da areia. E aqui foi esse tanto de areia que a gente conseguiu tirar, ó. Tava tudo aqui no quintal. Porque chove, né? E vai, a chuva vai levando. E a gente conseguiu peneirar essa areia toda aqui, gente, ó. Então vai dar pro pedreiro, né, fazer alguma coisa lá na minha área de serviço, né? Que falta levantar três fileiras de tijolo, fazer o cinturão em cima e fazer uma paredezinha que vai ter a divisão lá. Depois eu vou explicar pra vocês quando for fazer. E aqui na frente tá assim, né? Esse ferro. Isso aqui só pode tirar depois de 8 dias. Então, terça-feira que vai poder tirar essas madeiras. E em nome de Jesus, né? Vai estar tudo aprumado pra gente botar o nosso portão. Não vejo a hora, gente. E é isso. Era isso que eu tinha aqui pra mostrar pra vocês aqui. Tá bom? Aqui fora tão sozinho, gente. Tão gostoso. Dentro de casa é um frio. De vez em quando eu gosto de ficar aqui, sabe? Um pouquinho só, se esquentando os ossos. Porque dentro de casa é muito frio. Então é isso, gente. Agora eu vou entrar, né? Tomar um cafezinho, começar a cuidar aqui nas coisas. Vou gravando aí pra vocês, tá bom? Então bora lá. Meus amores, cheguei. Eu tô ofegante, que tô cansada. Cheguei com as duas cestas. Olha, gente, vem bastante coisa. Pelo que eu tô vendo aqui, vem 2 feijão, 2 arroz, 1 açúcar, 1 farinha, 1 macarrão, 1 fubá, 1 bolacha. E sempre vem 4 pacotinhos de leite e 1 óleo. E veio aqui também 2 sardinhas. É, dessa vez não veio charque, veio sardinha. Então, não vou nem abrir, gente, porque eu vou doar, tá? Essa cesta. Então, eu tenho essa aqui também, ó. Que foi também algumas coisas da sexta passada. E eu vou também fazer doação, tá? Que eu vou levar pra meu sogro. Meus amores, sentei aqui na minha cama. Estou aqui no meu quarto. Tá vendo essa sacolinha aqui? Tem 2 coisas lindas pra mostrar pra vocês. Peraí que eu vou pegar aqui. Gente, já compramos nossos presentes de namorados. Eu vou mostrar pra vocês o que eu dei pro meu esposo, o que meu esposo deu pra mim. Meu esposo foi fazer o óculos e nessa ótica, que é do amigo dele, ele também vende relógio. Então, meu esposo é louco com relógio. Então, eu comprei um pra ele e ele comprou um pra mim. Eu já não gosto tanto, né? Mas ele me deu, né? Eu até já usei ele no vídeo, acho que foi das compras do supermercado, que já faz uma semana que a gente comprou. E só agora eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui que eu vou mostrar. Coisa linda. Bom, meus amores, aqui estão as caixinhas. Ó, aqui é o feminino, é o meu. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha que lindo. Ele é muito lindo, gente. Ó, ele tem umas pedrinhas dentro, ó. E tem esses coraçãozinhos assim. É muito lindo. E esse aqui é do meu esposo. Deixa eu abrir aqui. Ele também é lindo demais. Ó. Ele é assim. Aí aqui na pulseira, né? Vem a parte amarelinha e a parte de prata. Muito lindo. Esse foi os presentes, né? Que já
nos demos bem antes do Dia dos Namorados, mas que é do Dia dos Namorados. Mas eu acho que vem mais algum por aí, Deus quiser. Mas foi o presente, né, oficial. Eu preciso fazer algumas coisas aqui na casa, porém eu acho que esse vídeo já tá grande. Eu vou deixar pra fazer um vídeo só, né, de organização da casa, porque eu vou... Hoje é sexta, né, tem muita coisa pra fazer na sexta. Ó, tem uma baguncinha aqui pra arrumar também. Eu tenho que aguar minhas plantinhas, que já faz uma semana que eu não jogo água nelas. E é isso, eu acho que eu vou gravar em outro vídeo, pra isso aqui não ficar tão grande. Eu nem tomei café ainda, minha gente. Se vocês querem tomar café, nem tomei café ainda. Vou tomar agora. E vou ver o que eu vou fazer ali pra me comer. Ontem também dei banho nos cachorros. Nem falei pra vocês, gente, que cansa. 3 cachorros pra dar banho e secar. Cansa muito. Por isso que eu também acho que tô um pouco dolorido o corpo. Mas eu tenho agora muita coisa na casa pra fazer, pra passar um final de semana mais tranquilo. Aí eu vou gravar em outro vídeo pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Hoje eu, né, prendi o cabelo, mas ele tá aqui, é bonitinho ainda. Todo dia pra lavar, pra ver se ele ainda vai ficar lisinho, né? Eu sei que muitas pessoas gostaram, né, do vídeo da progressiva. Algumas pessoas ficaram também interessadas em adquirir. Então, eu vou deixar aqui embaixo o link da Ibera, que é o site, tá, de onde eu comprei. E eu comprei a Baby, porque tem também a maior. Eu comprei a Baby por fazer o teste, né? Como eu vi agora que ela é muito boa, então eu vou comprar a maior, né, pra já ficar de estoque aqui. Mas eu super indico pra vocês, gente. Vocês querem, ó, muito bom, dá pra fazer em casa. Não tem cheiro forte, é um cheiro bom, sabe, suave. E, né, como eu disse pra vocês no vídeo da progressiva, pode ser usado por gestante, por quem tá amamentando, em criança. E, gente, muito boa, amei. Tá, e já vem o shampoo e vem também uma hidratação pós-progressiva. Mas você pode também comprar só a progressiva, tá? Lá tem várias opções pra você escolher. Então é isso, meus amores. Um super beijo pra vocês. Esse vídeo não teve muita coisa, foi só mostrando e falando, né? Mostrando algumas coisas que eu comprei e falando. Mas vai ter vídeos bons por aí, tá? Tá? De vocês, que vocês gostam muito, que é de faxina, organização, rotina. Vai vir por aí, tá bom? Então é isso. Esse eu vou ficar por aqui, porque eu acho que tá muito grande já. Beijo e até a próxima. Tchau!